Oi. Sobre a proteção de Deus, em nome do povo de Parnamirim, dou por aberta a segunda sessão, no dia de hoje, e convido o vereador Binho de Ambrosio para fazer a leitura da mensagem bíblica. Bom dia. 3 dias depois de celebrar-se as bodas em Caná da Galileia, e achava-se ali a mãe de Jesus. Também foram convidados Jesus e seus discípulos. E como viesse a faltar vinho, a mãe disse: "A eles já não tem vinho." Respondeu Jesus: "Mulher, isso compete a nós, minha hora ainda não chegou." Disse então a mãe aos serventes: "Fazei o que eles vos disser." João capítulo 1, versículo do 2 ao 6. Por motivos internos, não vai ser feita a leitura da ata nesta sessão. E convidamos a segunda secretária para fazer a verificação do quórum e, em seguida, a leitura do expediente. Senhor presidente, fazendo a verificação do quórum, presentes nesta sessão, os vereadores Tiago Cartacho, Manuel Diniz, Ana Michele, Cátia Pires, Jeová Alves, Betinho da Mala, Binho de Ambrósio, Rogério Santiago e Vandilma Oliveira. O expediente do dia consta apenas de indicações. E só uma, viu, Diniz? Indicação número 444/2019. Raleça Freire dos Santos, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, SENSUR, que imponham esforços no sentido de que seja realizada melhoria na iluminação pública, substituindo as lâmpadas atuais por lâmpada de LED para toda a referida rua. Na rua Gastão Maris de Farias, no bairro de Nova Parnamirim. Indicação número 452/2019. Raleça Freire dos Santos, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas e Saneamento, que imponham esforços no sentido de que seja realizada a pavimentação pelo método Bripar na rua Manuel Pereira, situada no bairro de Cajupiranga, neste município. Presentes nesta sessão, as vereadoras Fativan Alves e Raleça Freire, bem como o vereador Ítalo Siqueira. Senhor presidente, o expediente já foi lido. Passaremos nesse momento para fala dos vereadores, inscrito na sessão, nessa segunda sessão, a vereadora Vandilma Maria de Oliveira e a vereadora Cátia de Carvalho. Abro para a senhora vereadora Vandilma Maria de Oliveira para usar a tribuna. Convido aqui a vereadora Raleça Freire para ocupar aqui a nosso assento. Senhor presidente, demais vereadores aqui presentes, população que nos assiste, né? Mais um motivo de satisfação e de alegria usar a tribuna nesta manhã. Primeiro que todos os assuntos já tratados aqui
anteriormente, muito bem discutido por todos os edis na nossa primeira sessão, foi de grande valia, especialmente aqueles que tratam de direitos, como bem trouxe aqui a vereadora Fativan, ao fazer a homenagem ao Dia do Trabalhador, amanhã, portanto, primeiro. Nós sabemos que no nosso município e no Brasil paira ainda uma questão de muita insegurança. Quer seja para aqueles que buscam o trabalho como sobrevivência de vida, como um alento, como algo extraordinário. É o nosso segundo lar, é onde a gente se sente muito bem. Mas a vereadora Ana Michele há de convir que muitos direitos dos nossos servidores, dos nossos trabalhadores, eles estão sendo minados, eles estão sendo, quer seja pela falta de respeito quando não se paga aos servidores, quer seja por essa proposta da reforma da Previdência, que nada mais se justifica do que algo muito grave, e que vai afetar a vida de muitos brasileiros. E é por isso que nós aprovamos hoje aqui essa moção de repúdio, que vai retratar de forma muito plausível, porque nós também não vamos apenas enviar a moção pela moção, e o que muito bem está escrito, que retrata os anseios da população de nosso município. Mas nós também estamos enviando, tanto à Câmara quanto ao Senado, um DVD completo, e que nós até gostaríamos que tivesse alguém que pudesse assistir. Espero, sinceramente, que eles consigam ler o que nós colocamos em muitas palavras ali, representando exatamente o que o povo brasileiro, uma pequena parte aqui do nosso município, pensa sobre a forma arbitrária como a Previdência está sendo imposta a todos os servidores. Mas eu uso a tribuna também neste momento para celebrar com todos vocês, especialmente com a nossa população, mais um projeto de lei aprovado, e que, na sua essência, ele tem um toque de todos os vereadores quando aqui aprovam. Então, esse não é um projeto especialmente da vereadora Vandilma, mas de todos os vereadores desta casa. Então, hoje, último dia de abril, nós festejamos com muita alegria mais uma nova lei aí, o Abril Laranja, que trata-se nada mais do que a conscientização sobre a questão da crueldade animal. Vivenciamos isso no nosso dia a dia, e são realmente seres que não têm voz, que não sabem se defender, e de uma certa forma eu já agradeço a todos vocês que aprovaram, ao prefeito Rosane Taveira, que sancionou sem nenhum veto, e isso nos alegra a alma e o coração. Mas hoje à tarde, aqui nesta casa, nós também vamos fazer uma homenagem muito especial. O mês de abril realmente remonta a algo espetacular. Aprovamos aqui o plano de cargos da saúde, festejamos nesta casa tantas audiências públicas, tantas sessões e discussão daquilo que realmente o povo necessita. Dia 28 de abril, portanto, Dia da Educação, Dia Internacional da Educação, e nós jamais poderíamos deixar de prestar uma homenagem a abnegados professores do nosso município, que se destaca não apenas no Rio Grande do Norte, nem apenas nesse pedacinho de Rio Pequeno, mas já se destacaram por diversas vezes e continuam fazendo história através do projeto de leitura Parnamirim, um rio que flui para o Mar da Leitura e que hoje simplesmente se transformou em Rio de Leitura. Então, muito nos honra, nesta tarde de hoje, fazer esse convite a vocês e homenagear todos aqueles e todas aquelas que fazem a diferença através da poesia, da dedicação e do amor. Hoje nós iremos receber aqui
todos os nossos ex-secretários, iniciando desde a professora Raimunda Basílio, que foi quem plantou a pequena sementinha, e aos demais que até a presente data apoiaram de forma muito precisa e necessária para que esse projeto pudesse ser um alcance de todas as crianças e pudesse ter o sucesso que tem. Nós temos muitos, são centenas de professores que hoje estão abraçando essa causa. Umas tantas outras que também serão homenageadas deram a sua contribuição. Inclusive, Binho, se você ainda não sabe, vereador, preciso lhe dizer que sua irmã, que foi aposentada, né, teve a sorte de se aposentar a semana passada e que abraçou o projeto de leitura como tantas outras no nosso município. Ela hoje também será homenageada. E aí, um convite muito especial a todos os vereadores que possam se fazer presente para homenagear aqueles que, com todas as dificuldades que permeiam a educação pública do nosso Brasil, fazem a diferença. O nosso projeto de leitura, eu considero o carro-chefe hoje da Secretaria de Educação, porque nós sabemos que é através da leitura de algo tão simples, tão pequeno, vereadora Ana Michele, mas não importa a questão do tamanho, nem os desenhos que ele tenha. O que importa é quem está por trás, quem favorece, quem faz com que uma criança e um adolescente sonhe através do livro que está ali e que viaja. Nós sabemos que a leitura é uma viagem, quer seja ao mundo imaginário, quer seja ao mundo real, mas somente através da leitura nós tenhamos condições de formar cidadãos críticos e participativos numa sociedade tão injusta como a nossa. Então, nesse mês de abril, que nós celebramos o Dia da Educação, que celebramos o Dia do Livro, a Semana do Livro, que celebramos tanta coisa boa, porque nós compreendemos que a educação é, sem sombra de dúvida nenhuma, a mola mestra propulsora do desenvolvimento de uma cidade, de um governo, de uma nação. A parte concedida, vereadora Ana Michele. Eu agradeço, vereadora. Não poderia deixar de me colocar no seguinte sentido. Os pontos que Vossa Excelência trouxe, que já foi muito bem colocado em relação à reforma da Previdência, e nós já ressaltamos a iniciativa de Vossa Excelência, a questão da proteção animal, porque 60 anos de história, né, do nosso município, e a gente vê algumas temáticas tão incipientes ainda, né? A gente vê destaques na capital, como os mandatos do vereador à época, Sandro Pimentel, hoje deputado estadual, essa questão animal, que muitas vezes, por ignorância, se traz tanta polêmica, né? Tipo, colocações... Me lembrei agora da vereadora Fativan. Estrúxulas, colocações sem tanta base, em relação a não defende a saúde pública humana, quer defender o animal. Ora, o animal é um ser vivo. E a senhora traz essa bandeira de uma forma, além da frente parlamentar, de uma forma assim muito efetiva, com ações concretas, leis aprovadas, viu? Quero dizer que sou muito orgulhosa de Vossa Excelência. Obrigada. E inclusive em relação a essa questão da causa animal, parabéns por mais uma lei, né, conjuntamente com todos os vereadores e vereadoras. Como a gente, de uma das ações que Vossa Excelência promoveu aqui, e a gente teve uma comunhão de pensamento, parece até que a gente combinou, trazendo aquela ideia, né, de Gandhi, que se mede, né, a sociedade da forma, pela forma como ela trata seus animais. Então, isso aí é muito importante e Vossa Excelência é um destaque, uma grande contribuição para esta Casa Legislativa. E olhando Vossa Excelência falar sobre educação, tendo a honra de fazer parte da Comissão Permanente de Educação sob vossa coordenação e presidência, que muito aprendo e que muito me ensina, eu quero agradecer a Vossa Excelência em nome do povo de Parnamirim, através do nosso mandato, dizer que fico maravilhada com a fala de Vossa Excelência, viu? Aprendo muito, a senhora fala muito bem. É uma professora muito capacitada, uma pessoa que vem contribuir de uma forma efetiva para essa legislatura. Quero dizer que as iniciativas de Vossa Excelência são, como todos e todas, mas já que Vossa Excelência se coloca nesse sentido, são
são concretas, são efetivas, são contribuições. E o que mais me chama a atenção em relação ao projeto, premiado nacionalmente, destaque até, por que não dizer, internacionalmente, do nosso município, inclusive começou lá atrás, né, em outras, inclusive na gestão de Vossa Excelência, hoje tem uma continuidade efetiva com a gestão municipal. Mas eu quero dizer, professora Vandilma, que o que mais me chama a atenção, além de valorizar os profissionais de educação, na véspera do Dia do Trabalhador, né, que hoje eu conversava, por exemplo, em relação à professora Cassi. A Cassi, eu saía de Rosa dos Ventos a pé para fazer um curso gratuito, preparatório, à época, para o Protécnico, para a ETFERN, Escola Técnica Federal do Rio Grande do Norte. E um dos professores que me oportunizou entrar naquela escola e abrir as portas para a minha vida foi, por exemplo, o professor de matemática Cassi. Estou dando esse exemplo porque eu já disse isso a ele e sou muito grata, e dizer a importância de um professor, a relevância da educação, e neste contexto da leitura. E como a senhora falou, o mais importante, para que eu de fato conclua, é que o que está por trás, e talvez, professora, não seja nem pequeno, seja enorme, seja gigante, seja grandioso, porque o que está por trás, nem sempre está realmente por trás, é a frente, é o norte, é a diretriz. E a senhora tem grande contribuição, e eu agradeço mais uma vez, e não poderia deixar de ressaltar a importância, inclusive, deste momento de hoje. Muito obrigada, professora Vandilma. Obrigada a você, vereadora Ana Michele, pela contribuição. Realmente, o Rio Pequeno é um rio enorme de águas que já conseguiu alcançar outros lugares de forma muito silenciosa, como assim é a água nos seus riachos, mas que vai banhando de muita poesia e de muito amor. Eu quero fazer referência aqui à questão também dos animais, não apenas a questão da frente, mas também a vereadora Kátia Pires e ao vereador Tiago Cartaz, que tem contribuído também com outras leis de forma muito eficiente, né? Embora tenha colocado o mês de abril, quando eu já ia entrando com o projeto, o Tiago entrou e eu fiquei muito feliz, porque retirei o meu, porque o nosso projeto estava de encontro também com o dele. Fico muito feliz de saber que nós temos aqui diversos vereadores, entre ele a vereadora Kátia e o vereador Tiago Cartaz, que tem também esse olhar diferenciado para essa causa. E eu finalizo assim, mais uma vez, e dizer que hoje é um dia muito especial para mim, para os que fazem a educação. Essa homenagem é muito significativa para aqueles abnegados professores que no dia a dia lutam para que esse projeto, hoje já uma adolescente, já entrando assim, né, na adolescência mesmo, ele vai fazer quase 10 anos, ele tem quase 10 anos, ele não possa ser esquecido pelo poder público, ele possa ser cada vez mais valorizado. Mas eu vou concluir aqui a minha palavra ainda com uma citação que eu achei muito importante e até coloquei no projeto do Laranja Pet sobre a crueldade animal, quando uma defensora, né, ela escreveu, uma estudante, na verdade, Camila Assunção Ávila, em um artigo publicado na Gazeta do São João del Rei, em 14 de abril do ano passado. Ela diz que o mês de abril traz, nos seus 30 dias, uma mensagem especial para todas as pessoas que têm amor, empatia e respeito pela vida, seja ela do tipo que for, Ana Michele, seja vida. Abril é o mês da prevenção contra a crueldade animal, prática que, através do acesso fácil às informações, possibilitado pela tecnologia, ainda se mostra frequente, muito pouco combatida e com poucos amparos legais que possibilite a devida punição aos seus agressores. Infelizmente, o município de Parnamirim não é diferente dos demais. Quando eu me refiro ao município, me refiro às pessoas que moram e que fazem o município, é formado por nós que habitamos aqui. É comum se ver nos grupos dos protetores a maldade, a crueldade que as pessoas fazem no dia a dia com os animais.
uns defendem e outros atacam. É comum ver alguém furar um olho de um cão porque estava aqui num espetinho e ele precisava estar descansando, e o cachorro, certamente com fome, estava ali e fura um olho. É comum se ver, próximo dos protetores de animais, pessoas que, nós sabemos que os animais, há também uma questão de saúde pública, a questão da proliferação, e é por isso que a gente luta tanto para que os cães e os gatos sejam castrados, as fêmeas, principalmente as fêmeas, e nós percebemos que os protetores tanto mandam assim para a gente: olha aqui, que alguém do próprio município fez, que um vizinho fez, colocam gatinhos no meio da rua para que sejam atropelados, como uma forma de tentar erradicar aquela quantidade de gatos. Então, penso que é uma questão, sim, de saúde pública, é uma questão que nós, enquanto frente, inclusive Vossa Excelência vai fazer parte da frente, né, já está fazendo parte da frente também, possamos comungar com a ideia de outros vereadores e tentar fazer com que políticas públicas voltadas para este público, principalmente olhando para a questão de saúde, porque saúde com muitas quantidades de animais que se proliferam, que são abandonados, e aí a pesquisa que diz que a maior parte dos animais que hoje vivem aí abandonados nas ruas, infelizmente foram seres humanos, que se dizem humanos, que criam, mas que na primeira dificuldade os abandonam. Muito obrigada pela oportunidade, senhor presidente. Também inscrito para a segunda sessão, a vereadora Cátia Carvalho. Presidente, senhores vereadores, vereadoras, falarei aqui bem breve, mas antes de falar aqui o assunto que eu anotei, né, para discursar sobre essa importância, quero dizer, eu não apartei a vereadora Vandilma, porque já em seguida já ia usar a tribuna, mas ocorreu um fato, né, uma tragédia ontem, Rio de Janeiro, com a modelo Carol Bittencourt, né? Eu acho que a gente tem que botar como bandeira o nome de Carol Bittencourt na defesa dos animais, porque deu sua vida para salvar o cachorro, né? Os seus cachorros que caíram, estavam num barco velejando lá com o marido, né? Fazendo um passeio, e quando o cachorro caiu ao mar, ela não hesitou e pulou o mar, e ali perdeu sua vida para salvar o seu bichinho de estimação. Então, que o nome de Carol Bittencourt ele fique como um marco, como um nome forte de defesa dos animais, né? Usa a tribuna, seu presidente, seus vereadores, bem rápido, para dizer que Parnamirim, ela foi ontem, recebeu a visita do superintendente estadual dos Correios, né, Dr. Rodrigo, e trouxe um presente para a nossa cidade, entendendo que esse presente ele não veio simplesmente por ser um presente. A Parnamirim foi escolhida porque é uma cidade em desenvolvimento, uma cidade que não para, uma cidade que corre, né, que todo o tempo está em crescimento, e aí numa avaliação para onde trazer a distribuição dos Correios a nível estadual, né? E aí Parnamirim foi escolhida, a cidade, e o bairro de Nova Parnamirim foi o preferido, né, para receber a central de distribuição dos Correios do Estado. E muito nos honra, né, e fala aqui em nome da sociedade parnamirinense, sentindo honrada por Parnamirim ter essa representatividade a nível estadual, ao ponto de ser escolhida. Né? Vai ser ali na BR, onde era a distribuidora Quero Quero.
bem ali na divisa entre Natal e Nova Parnamirim. Então, um investimento, né, de grande importância para o nosso município. Com certeza, geração de emprego e renda, quando tem a terceirizada, geração de imposto. E, com certeza, trará muito benefício para a população. Então, não poderia deixar de fazer esse registro na manhã de hoje, dizendo também à vereadora Vandilma, parabenizá-la pela audiência, pelo reconhecimento a todos os profissionais da educação que fazem da leitura o patamar, o degrau do desenvolvimento do futuro. Infelizmente, vereadora, eu não vou poder estar pelo motivo de hoje ser a minha apresentação na pós, não é? Se justifique minha ausência, mas hoje o meu grupo virá apresentar e eu sou uma das que vai apresentar o trabalho hoje, já finalizando, graças a Deus, terminando a nossa pós em Direito Público. Por esse motivo que eu não estarei presente aqui na noite de hoje. Mas desde já, mais uma vez, parabenizo principalmente Vossa Excelência por ter esse olhar diferenciado para a educação e os profissionais da educação no nosso município. Muito obrigada a todos e uma boa manhã. Passaremos para a ordem do dia, em única discussão, em única votação. Projeto de lei número 44/2019, onde revoga a lei número 1104 de 23 de agosto de 2001 e altera a lei número 1103 de 14 de dezembro de 1999, que dispõe da criação do Conselho Municipal de Turismo e da outras providências. Poder Executivo Municipal, em discussão, em votação. Aprovado. Em segunda discussão, em segunda votação, projeto de lei número 46/2015, denomina Centro Administrativo Municipal, prefeito Agnello Alves e determina outras providências. Poder Executivo Municipal, em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei onde oficializa de número 059/2017 o nome da rua do bairro de Nova Esperança, Nova Parnamirim e da outras providências. Autor, Poder Executivo Municipal. Em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei número 143/2017, oficializa nomes de ruas dos bairros Bela Parnamirim, Jardim Planalto e da outras providências. Em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei número 29/2018, institui o Dia Municipal do Médico Veterinário no calendário oficial de eventos do município de Parnamirim e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei número 23/2019, dispõe sobre a obrigatoriedade da fixação de cartazes ou letreiros nos postos revendedores de combustível estabelecidos no município de Parnamirim com informação relativa ao percentual da diferença entre os preços da gasolina e do etanol e da outras providências. Poder Legislativo Municipal, vereador Rogério César Santiago. Em discussão, em votação, aprovado. Em única discussão, em única votação, requerimento legislativo 066/2019, requer ouvido em plenária a realização de uma audiência pública para debater a lei número 900/1996, plano de cargos de servidores do município, Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Em discussão, em votação, aprovado. Senhor presidente, eu gostaria que Vossa Excelência ouvisse o plenário. Solicito aqui a dispensa da leitura e redação final do projeto de lei 044/2019, ora aprovado nesta casa. Solicito ao plenário. Dispensado. Como não há matéria a deliberar e nenhum vereador mais a falar, convoco outra sessão para segunda-feira, dia 6, 2019, às 10 horas da manhã. Muito obrigado a todos e um bom dia.